dessa terra, nasceu desse chão, desse sol do luar. Ela que é moça tão bela, seguiu seu destino e tratou de voar. Meus parabéns, Felipe. Pois não é? Me diga uma coisa. Aqui não é lugar de moça, não. Meus cavalos, quando é que vão ficar amansados? Ensine de moça, sim, senhor. Vão? Vão ter uma palestra. Não vou repetir de novo. Meu genro, Deus já levou. Maria ainda vive o luto. Senhor! Senhor! Não já lembra mais? Sou Corlano, filho de isso, irmã. A besta. Puxa! Eu posso cuidar dele, ó. Mas é que não quero botar questão. Aqueles dois cavalos são do São José Fernandes. O senhor José Fernandes? É, aquele homem que estava na feira, sabe? Aquele com a mulher amarra a filha de preto. É, Maria, bicho bravo. Ah, só manso, faz que nem cavalo. Cavalo deu trabalho. Vixe, deu. Agora estão prontos aí. Foi pai. Depois que mãe morreu, que Deus a tenha, pai entrou no desatino. E seus irmãos? Ano passado se foram de casa de pai. Fiquei até pensando em pedir abrigo pro senhor. Então se aprepare. Se eu cuido de cavalo, posso cuidar de você também. E em que você vai ter serventia? Amanhã você vai levar os cavalos pra fazenda do seu Zé Fernandes.
Agora vai. Pega uma água ali pra gente, vai. Sim, senhor. Não sou homem de acreditar em santo milagre, mas se era de minha irmã Isa, pode botar por aí, vai. Tô aprendendo a arte do couro. Mãe, antes de morrer, me dizia: filho, você deve de aprender um ofício pra morte não ficar um remendão na vida. Isso aí parece Isa. Vai. Vai, Tito. Creca. Creca! Fazendo o que aqui nessas léguas? Tô levando esse cavalo aqui pro senhor Zé Fernandes. Meu tio que amassou. Vó Mercê não é povinho mentiroso, né não? Não. Ué? Não, não sou não, senhor. Você fica por garantia. Campeão. 13 anos. Até parece que foi outro dia que lhe dei pouso a primeira vez. É vida sem descanso. Um dia aqui, outro dia no relento. E o soldado da volante sempre na covardia. 13 anos que enxou a bala. Vidinha franzinha. E aperreando nossa assassina, o seu cunhado, o prefeito. Não me fale dele. E por que não, Zé? Ele tá casado com a minha irmã. Mamãe, a gente sabe quem é o tio. É político, é prefeito, é de um tudo. Mas essa prosa vai até o dia amanhecer sem findar. Desavença de um, dona. Filha viúva. Viúva que até hoje não foi vingada por homem. Consegue, Maria. Baixa o fogo. Eita, calor. Acho melhor a gente se recolher, filha, que isso aqui é prosa de homem. Com a nossa licença, seu capitão. Creca! Creca! Cabra idiota! Saquete! Saquete! Ui! Lá vem!
Seu Zé? Seu Zé Fernandes? Tio. Ela vai ficar com nós, tio? Ei. Você não disse que o tio dela é prefeito de Rio das Paridas? Ou então, nós leva ela pra ele e eu... Posso ajudar na casa? Carece não, dona. A comida tá pronta. Meu louro, tá vivo, tá?
Estou muito agradecido pelo que Vamisê fez pela minha sobrinha. Procuramos tanto essa menina pelo sertão afora, mas Vamisê salvou ela. Agradecido. Tantos mortos. João, é hora de rezar pelos mortos. O dia que Lampião morrer, vai ter paz no Nordeste. Com a graça de Deus, o que vale é que Maria está viva. Foi vontade de Deus que minha irmã, Zé Fernandes... Mas agora, ganhamos uma filha. Ô, minha tia. Tá na hora de você repousar um pouco, não é não? Vai repousar, vai. É, pois não é. Se for de precisão, posso buscar as raízes calmantes pra dona Maria. Não tem precisão, não. Agradecido, Coriolano. Agradecido, seu Felipe. Agradecida. Tio, tô com o coração perto da goela pra relatar o delegado da sucedido. Cá por essas brenhas. Macaco da polícia tem mais poder que juiz de direito. Até a vista, capitão. Até a vista, seu delegado. Boa sorte. Queimando tanto pensar. Já vi. Por causa do que nós ainda estamos montando nos cavalos? Por causa do soldado a volante ganha lego de nós. E por causa do que a voz Missê não relatou pro delegado, deixou relatar o corrido na fazenda Zé Fernandes. Mas fica lá, Coriolano, é melhor. Pô, não é? Não, entendi não, tio. Que tem gol de traição, eu sinto na boca. Zé Fernandes foi traiçoado. Foi o delegado que chamou a volante. E foi mandado por gente importante. Traição, tio? É. Zé Fernandes era... E guardar o Lampião, o seu bando das vezes. Vim que se enterra essa palestra. Sabia que a senhora era tão boa dama cavaleira. Pai me ensinou a montar desde menina. Das últimas vezes que estive na vila, não vi a senhora por lá. Mas já faz tempo. Ei, é, você não quer ir? Hoje que a senhora está mais brumada. Oh. Achava que era diferente esse lugar. Não, em que sempre foi assim mesmo, dona Maria? Maria, ô. Não sou dona. É Mary. Mary. É quanto tive por cá, tava sofrida. É. Pra ver que é tu tão lindo assim. Esse mundão velho parece ser meu, sabe? Ô, você também faz arte de couro, seu Felipe? Não, sei não, tem esse dom. É filho de minha irmã que faz. Ó, oh, tio mandou. É presente e gratidão. É agradecido. A rapadura. Também tem convite pra festa de aniversário de tia. Vai ter até rastapé. Rastapé, dançar? Sei não, só sei amansar cavalo bravo. Dançar se aprende. Basta pegar andadura. Vamos, você também vem, viu, Coriolano? Um e dois, isto. Um e dois. Opa. Um e dois. Um e dois. Não dá um jeito disso, não. Pô, isso tá pegando jeito. É, ele quer vamos de novo, a moto que Maria não vai querer dançar com você.
Vamos lá. Dá a mão aqui. Não, aqui, tio. Isso aqui, aqui. Isso, vai. E um, e dois. Isso, isso. Um, dois. E um, e dois. Um, e dois. Isso, agora no meio da música, bate palma. É aqui, bate palma. Quem, moleque? Vem! Ô, tio! Ih, olha lá, entendeu? Vamos, moleque, tá pintando. Vem aqui, tio. Vamos aprender a dançar, tio. Tá ficando louco, hein? Tem que fazer dançar uma coisa, bater palma é outra, hein? Parece que é louco, hein? Pergunta pro teu esposo. Você quer ser feliz comigo? Mari, eu a perguntei assim. Você quer ser feliz comigo? Me resolvo. Depois tiro a resposta. Papai de mestre, vou te agradecer. Esse filho de minha irmã é muito bom na arte. Leva lá pra trás. Sim, senhor. Ele consegue carregar sozinho. O MC não disse que iria falar comigo? É pra já. Vamos entrar. De onde você veio? Aribé. Não sei não de onde fica esse lugar aí. Ixi, longe. Casa de pai. Mas não dá pra ficar lá, não. Pai era um desgoverno só. Depois da morte de mãe, ficou pior. E Felipe, seu tio? Como ele é? Tio Felipe? Tio Felipe. Parece mordido de cobra. Esquisito que um sol, mas não é não. Homem bom, é. É quase um santo.
Um santo. Ave. Ela veio sim alumiar minha vida. Esfria a cabeça, criatura. Se Maria fosse fia minha, eu ia dizer não. E Maria não é mulher para homem feito vai me ser. Maria é uma mulher aprumada, de presença, até demais pro meu gosto. Se for uma criatura mais nos seus termos, assente o juízo, homem. Ah, vixe, Maria, mas o senhor tá contra eu? Eu sou um direito, mas... Mas que prosa é essa, hein? Olha os modos, Felipe. Olha os modos. Hoje não é nem dia de domingar e você me manda rezar. Não fica melhor com essa cara de santo, não. Você acha o quê? De quê? Ai, qual o maior sonho da sua vida? É sonho? É. O que você mais quer? Você nunca teve assim uma grande vontade? Oxi. Podia ser. Um repentista, sabe? Um repentista fazedor de versos. Aí o senhor fazia uns versos pra mim. Oxi! Ai, por que não? Quando eu era menina, eu queria dançar. Minha vida inteira. Um sonho? É. Um sonho é... É ter um ser perto de mim, iluminando minha vida, mas... Essa resposta eu tô devendo pro ser. Um sonho grande, Felipe. Conta pra mim. Só pra mim. Um sonho? É. Assim, não. Sabe, não? Não. Por que eu vi você lá no sítio, todo sofrido, sabe? Sou uma mulher sofrida, não. Você já foi faz tempo. É, pois não é. Não, não é. Tá pouco do juízo, eu tá? Tô, não. Quer dizer, tô. Não, não tô. Ah, Maria, disse, pois eu não consigo. Eu não tenho tempo pra pensar em outra coisa, não sei, não sei. Eu faço qualquer coisa pra ter sua resposta, sabe? Tire uma desse jeito. Oh, meu amado menino, oh, meu amado jasmim, oh, leva-me pro céu. Oh, vim. Acho que essa parte da música esqueci. Tem problema, tava lindo. Ah, repete o começo de novo, vai. Oh, meu amado menino, oh, meu amado jasmim, oh, meu amado menino, oh, meu amado jasmim.
Felipe dorme. E você? Tá dormindo aqui fora, caso quê? Ih, tá com um olhar de cabra morto. Calor. Tô meio parado. Parece Felipe. Ixi, será que existe alguma bestidade por aqui, é? Quer saber o que eu vou fazer? Eu vou acordar Felipe. A felicidade do coração a gente divide. Não pode ficar num só. Limoeira, abaixa o galho, que eu quero apanhar limão. Que eu quero tirar uma noida que vem de dentro do coração. Bem, quando eu quis, tu não quiser. Ele me apertar feliz, é? Vão sentando aí, senão a comida vai esfriar. Eita, que o cheiro tá bom. Oxe, Maria, as mãos na frente do menino, hein? Ah, relaxa, daí. Ei, senta aí, come. Ei, como eu tava dizendo, parece que agora Lampião, com um tiro só, tá matando três soldados da volante. Cangaceiro, soldado, tudo coisa ruim. Tá muito é conversador, Felipe. E anda a comer, que a comida foi feita com gosto. Bom. Você não vai comer, não? Eu, Maria. Tia Maria, menino. Tia Maria. Sim, senhora. Acho que... que depois eu como. Eita, menino, mais desparafusado. Deixa ele, Maria, deixa ele. Você não quer, não, né? Não. Quer nem bom. Não. Acho que eu ainda tenho cavalo pra mansar, mulher. Achei que a gente ia vadear um pouco. Você é sossega, hein? Venha. Eu tô feliz que nem filho de padre. Olha só, Corolano. Deixa ver. Presente de casamento. Ó, Maria. Fiquei escabriado dando dia. Corolano. Corolano. Gratecida. Gratecida. Poxa, que isso aqui é pra ver, cheirar e guardar. Olha. Olha, amor. É presente de casamento. Pro senhor. De casamento. Agradecido. Mari. Agradecido por demais. Agradecido. Agora vou ir por esse mundão de Deus, mascateando essa riqueza. Até mais ver. Vá com Deus. Obrigado.
Pois não é que com isso para vender pelo sertão é de fazer maior encantamento? Ninguém conhece essas novidades por aí, não, sabe? E é. Felipe! Gosta, não? É bom, não. É muito ativo. É pra mulher moça, você é mulher casada. Casada, mas bonita pra você. Isso é a preço que nós temos que passar na casa do seu tio, vá. Você vai ver que lindeza de vestido que vou costurar. Você vai gostar em demasia. Eu já gosto mais, não sei, Maria. E o senhor se apressa aí com minha conta, vá. Meu pai, eu disse isso. Mas que foi? É. Os homens estão vindo. A gente tem que ir pra casa de cima. Não, agora não, Maria. Forando. Fechar. Vem, vem, vamos. Vamos pro mata cachorro viajando. Zé Fernando tá vingado. Eu desencarnei os mandantes da morte, meu compadre. Eu e meu povo vingamos traidor. Em gente ruim eu passo. Bendita sois vós entre as mulheres,
bendito é o fruto do vosso ventre. Aquela é a filha de Zé Fernando. O finado. Ela tá precisando do ensinamento pra saber quem é que manda no certo. Bom pro pé do enxerido, o amansador de cavalo, ficar com gosto de nós. Vamos, vamos. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Sobrou nós e a dívida dos cavalos que não eram meus. Começa de novo. Escuta. Eu tô pensando em acolar no armazém. Imagina. Comprar por uns 10 tostão, aqueles espelhos, os pratos, as canecas, as traias todas. Aí eu pego tudo, limpo tudinho, deixo tudo brilhando. Brilhando? É, brilhando como ninguém nunca viu. Aí eu saio por esse sertão afora, vendendo tudo. Aí vão dizer. Eu juro que vão falar. Lá vem o seu Felipe. Meu cacheiro viajante do sertão. Oxe, Felipe, que é isso de cacheiro viajante? E eu? Se você sai por aí, como é que eu fico? Eu só tenho C. Você não disse que eu alumiar a sua vida? Eu vou alumiar a sua vida. Não, que alumiar a vida? Que mania é essa? Eu vou brilhar o metal das coisas. Não. Você vai ficar aqui, fazer sua vida. Nós vamos ter filho. Não, vamos mudar de vida, mulher. Não gosto de um ser assim, desse jeito. Vai dar tudo certinho. Vem. Ti, tem medo do senhor cruzar com um Lampião ou com um soldado da volante? Eu preocupo. Ninguém bode pro cacheiro viajante. Você é comigo. Não for desandar seu futuro como mestre do corpo. Você sabe que todo cacheiro viajante tem um pai, sabe não? Corlan. Tem você como um filho. Um filho, Corlan. Em pé, tio. Em pé. Tá rezando, Coriolano? Pra quem que é o destino da reza? Pra ti. A senhora tá bem, tia Maria? Tô agoniada de ficar sozinha.
Suzinha, tia? E eu? Tu me faz companhia. Mas que a falta que tenho... é de Felipe. A senhora vai pra onde? Você não tá indo lá pra Rio dos Paridos? Então, tô indo pra lá também. Cristia Maria, a senhora tá com um cão? Só se esse cão for homem. E se tem nome de Felipe? Felipe, sim, que tem ele cá dentro de meu coração! Chegou o mestre puro. Vamos ver essas maravilhas. Repare. Só tem ó pra cata. Depois vem a cela. Cata, cata, cata. Ei. Quem vai vender isso tudo? Acho que não vendeu, leva de volta. Já foi. Vamos escolher as melhorzinhas. Vai ficar com todas? Vai depender do preço. Dona, a senhora vai, tia Maria? Eu vou acolá. Tá de vento mudado. Eita. Eita, o quê? Ela é minha tia. Tia. A rapadura é demais de grande pra senhora. Parece que a rapadura não passou direito pelos melões dela. Ei, sou eu, Maria. Maria, filha de Zé Fernando, não se lembra de mim, não? Cá pra mim. Mas eu acho que a dona devia te chamar a dona Maria Melona da rapadura. Maria Melona. Maria. Maria Melona da rapadura. Maria. Maria. Maria.
Meu amor. Maria, flor do meu dia. Não teve um só dia que eu não sentisse um sem que trento em mim. Até doí meu coração, Maria. Venha. Criança minha é grande. Oxe, que eu andei muito por esse sertão. Em cada vila que eu andava era uma moita de canto. Lá vem o seu Felipe, o maior cacheiro viajando dessas bandas. Felipe, meu cavaleiro da capinga. Maria, mas que dengo é esse na frente dos outros, mulher? Tô só cobrando uns tempos de atraso de dengo. E você vai me pagar aí com juro e tacada. Não sei. Vai ficar aí de boca morta nem eu falasse pra mim, não? Que boato meu tio quer saber. É que você tem boato pra contar, tem? Diga, tem ou só diga? Tem não, tio. Tem não. Vou acular na vila olhar umas mercadorias. Você tá diferente desde que chegou da vila, não tá, não? Orlando. Você labutou muito nas minhas andanças pelo sertão? Labutei, sim. Mas o material era quase nada. Só dá pra fazer ao pra cá de uma estirinha assim, ó. Bem pequenininha. E sentido, Maria, você tomou? Sentido de que maneira? Do sentido de maneira que me interessam. Ah. Sentido assim eu tomei. Orlando. Orlando.
que aconteceu aqui fora das minhas vistas. Acontecido? O que é acontecido? Acontecido nenhum. Vale, menino! A vila tá cheia de trelelé, disseram na minha cara que Maria tá muito assanhada. E um cê? Não tá só a pessoa, seu bestão, que não pôs capricho nela? Mas eu tava de sentinela, eu vigiei o tempo todo que Deus deu e eu não bispei nada. Eu só vi que... E o quê? O que um cê viu de esquisito? Esquisito, esquisito mesmo. Foi os homens no bar chamados de maldade. De Maria Melona. Quieto, papagaio, senão eu te mato! Maria. Maria Melona. Ô, meu louro! Que foi? Hein? Que bicho mordeu vocês? Conversa de homem, Maria. De homem. Vai pra dentro, vai. Me aprumei todinha pra você. Ó, meu amado menino. Ó, meu amado jasmim. Ó, leva-me... Desafaste, mulher. Tire as mãos de mim. O Varela lá na vila tá dizendo que ela beijou o louquinho na frente de todo mundo. E também tá mal dando um C. Um C com ela. Não, tio. Isso não. Um mal de voz no C. Mas... Não, o quê?
aqui. Que mais? Que mais que ela fez? Fale, menino. Fale! Tio, eu vi. Eu vi, mas não foi vontade própria, não. Não foi minha intenção. Eu vi assim, pela porta quase aberta, quase fechada. Ela tava quase pelada. Tava um calorão da peste. Ai! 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 Thank you.
levo em meu peito essa dor que cavalga em minha alma. Quem vai perdoar esse amor que invadiu meu corpo como se fosse tua casa? Levo em meu peito essa dor que cavalga em minha alma. Quem vai perdoar esse amor que invadiu meu corpo como se fosse tua casa? Porque cego não fui, meu senhor. Porque cego não fui, meu senhor. Porque esse cheiro de flor. Esse cheiro de flor. Porque é tudo ou nada. Lampião, toca eu nossa volante. Tô vivo por milagre. Não devia merecer de estar vivo. Você acabou com a vida do meu tio, levando os cavalos dele. Ordem é ordem. Sou soldado. É o meu padre Inciso que guarda meu corpo fechado. Faz pra esses mundos? Tô seguindo minha sina. Tô procurando meu tio. Percuro pra mais de ano. Sei que um dia não encontro ele. Esse seu tio perdido deve até ter batido as botas. Tenho uma dívida pra pagar com ele. Ixi, é dívida antiga. Então é dificultoso de pagar. É dívida de coração. E coração só para quando a gente desencarna. Que Padre Inciso lhe proteja. Sou seu agradecido. De onde vem assim, desavisado? Vem de longe. Viu algum soldado por aí? Algum comento da andada deles?
Não, não, não vi não, senhor. Mestre com arte de couro? Sim, senhor. É mestre remendão ou caprichoso? Caprichoso, com a graça de Deus. Tô despachado? Não, você fica. O bando carece de uns remendos, umas peças. Prometo boa paga. Aquele dia eu lhe pegava. Eu cortava tua língua afiada, teu falso testemunho de cão. Dona. Dona Maria. Maria não vive mais. E Felipe, que morreu pra mim, também morreu no mundo. Foi do juízo pensado. Mas dessa não tive, não. E peço perdão pra senhora. Enfim. Depois a desgraça foi feita, não foi? Não vale a pena remexer no monturo. Já desencarnei. Passou. Me recordo você, menino. Menina. Já sou homem. Menino com aquele olhar pra mim. Olhar jardinado. Como olhava. Eu sabia que eu era mulher bonita. Eu já lhe perdoei, coroa. Lugar desvalido, esse Aribé. É Vosmecê? Vosmecê, tio Felipe? Orlando Aribé.
cansada, Corlan. Pois não é. A estrada tá pisteada de soldado a volante. Ixi, encrenca. Eu vi uns homens pra mais de 40. 40? 20, 10. Metade de longe. Essa caneca bem brilhada vai nos trocar. Vem dela. Tia. Eu tenho um ferro no meu coração. Eu careço dizer pro senhor. Careço muito. Logo mais, tô junto deles. A vida em que não tem serventia. Penso que um ser vai ter que sair de aqui por uns tempos. Pois eu fico. O pai morreu, foi de velho. Não quero mais aventurar a vida, não. Olha pra isso. É tudo que sobrou pra mim. Você não era o celeirinho? O consertador de tudo que carece de reparo? Era eu mesmo. Nunca vi traste mais lambuzão. O material não era de boa serventia, não, meu capitão. Ele é mesmo no couro, mestre. Homem, você não me corte a palavra. Se entupa. E o soldado da volante sabe de onde anda? Sabe ou não sabemos, não. É, mas corre um boato que vem descendo um reforço. Pois se apresse, homem. Qualquer coisa de comer me serve. Nara, vá-me ser e me fique aqui. Isso aqui pra nós não presta. É perigoso, é aberto demais. E qual é a vossa graça? É, Felipe. E que osso vai me ser rói pra ver? Cacheiro viajante, mas o ganho não é muito bom, não. Eu tô carecendo de um cabra, assim, de confiança pra trabalhar pra mim. Pode ser fornecedor de munição e tudo que se carece nessa vida. Ninguém aqui na redondeza é besta de bulir com minha gente. Menina, eu queria dançar minha vida inteira. Tô devendo pro você. Um sonho grande, Renzo. Depois tirar as meias dele. Queria essa mulher grande. Mas atente bem no sentido. Comigo, ou é barro, ou é tijolo. Ou é tijolo, ou é barro. É pois não é? Agora anote. Um fulano vai lhe entregar um carregamento. Gente minha, vai lhe encontrar no lugar certo. De cima de algum cavalo, eu tenho quem espie o mundo. Não me faça presepada. Agora você é meu fornecedor. Não me venha com lero-lero. Fale, fale, cabrunhento. Deste sobrou-se o homem. Você é alguma mulher dama, mija cocorado, é? Capitão, também trotejo por esse mundo, rumo por qualquer caminho, e faço o gosto civil, capitão. Mas me se mande as ordens, mas me releve teu Felipe. Dispense ele dessa função. Beijo, diz, Corlan. Nós só queremos um pouco de paz aqui no nosso chão. Paz. Lá tem paz.
minhas posses, eu tenho paz. Com um soldado sempre na minha marcha. A morte. Em resposta, eu tenho paz, filho da raia da Celebrina, perebenta, mulher. Vós, mexê, tá com o cão. Engula já, seu abuso, que minha toada é alta. É muito altíssima. Olha, capitão, se a sua toada é essa, minha cantiga é outra. A zanga besta. Vai, mexê, é mesmo um cabra judiadeiro e... Tigas, disse! Arreda, cabra! Arreda, fecha, arreda! Corona! Traidora. Maria, Pidon Juárez Zé Fernandes, nordestina. Maria. O teu Felipe. Ele tem o perdão do jeito dele. Coisa cá dentro que diz isso. Ai! O
caba a gente esfola. Na mulher a gente arrebate. Continue a marcha, que a gente já resolve a questão. Meu senhor. Boca, Pio. Minha prosa é com ela. Além do Sagrado Coração de Maria. Dessa terra, nasceu desse chão, desse sol do luar. Ela que é moça tão bela, seguiu seu destino e tratou de voar. Dança, Maria,
Maria, sua alma ilumina.